Portas estão abertas. Ai, que coisa ridícula, cara. Onde ele tá? Na cadeira lá. Opa, tudo bom, senhor? Senhor também? Você mexeu com o pau. Eu não mexi com ninguém, não, cara. Pera aí. Parece que você não lembra o que você fez comigo ontem, né? Eu? Você tá preparado pra tomar uma cabeçada do Paulo? Calma aí, cara. Vamos conversar. Ele vai tomar a cabeçada do Paulo! Ah, sua A cabeça nem chega. cabeçada do Paulo! Tu vai ter que agachar pra acertar ele, mano. A cabeçada do Paulo! Ele vai tomar a cabeçada do Paulo! A cabeçada do Paulo! Ele vai tomar a cabeçada do Paulo! Calma, calma, cara, calma! Calma, Paulo. Respira, Paulo. Sua cabeça nem chega pra mim, pô. Eu sou Quero mais saber o baixo. seguinte: o que você fez Eita! aquilo comigo Tô te ontem, zoando seu anão ainda, Paulo. safado? Paulo! Primeiramente, A cabeçada do Paulo. eu sou Leonardo Givas, Eu sou sei muito bem quem policial. você é, Aí, viu, Paulo, ele me seu chamou, carniça. aí ele me chamou para pedir informação jogando verde, se tu quer pegar ele ou não. Aí eu maldei, algemei ele e trouxe, tá ligado? Ah, O ele já history é sabia, muito bom, ele né, sabia Douglas? já, eu acho. Senhor, posso falar com o senhor rapidinho? Fala, maluco. Primeiramente, gostei muito da decoração aqui. Me lembra muito a época que o Brasil foi colonizado, Lembra, viu? né? Aqui, Ai, que lembra aqui, peraí, ó. peraí, calma, peraí. Chuta minha cabeça, não, que machuco, peraí. E aí? Ó, segundamente, seus súditos aí, tá de parabéns, viu? Um monte de pau mandado aí, gostei de ver. O pau mandado não trabalha pro cara, não, irmão. Primeiro, Qual o que você foi? tá fazendo no trono? Vai lá pro tapete vermelho, vai. Foi seu súdito que colocou Mentira, ela tu que aqui. subiu. Eu tava lá fora, seu filho da puta. Tampinha do caralho. Calma, fica bravo, não. Tampinha, tampinha, tampinha. Então, majestade, o negócio é o seguinte, eu... Filha da puta. Ai, peraí, cara! Fala não, vai não. Então, senhor Paulo, primeiramente, parabéns aí pelo... Já falei tudo, né? Gostei muito do seu castelo aqui, sua favela, que, inclusive, fico até curioso para saber como que você conseguiu chegar até aqui, né? Imagino que você deve ter feito muita Cara, coisa para de para conseguir... puxação de saco e fala por que você fez aquilo comigo ontem, hein? Quer contar a história triste, cara? Ele me Quer contou contar pra jogar. história triste? Ele Você vai me lá, contou jogando jogando pro verde. Fagioli, pro Luciano Huck. Aqui não, aqui o negócio é ser quente. Você mexeu com o Paulo. Eu tô tentando explicar que deve estar havendo algum mal-entendido, senhor Paulo, que eu não roubei nada de você, nem te Você meteu o conheço. pé na minha moto ontem e parou a moto ali. Eu fui pegar, você debochou de mim? Mas eu não peguei mal de você, eu E na linha. peguei do mineiro. Você chutou eu da mota? Não, mas então foi algum engano, Não, porque... não, não, não. Nós tava até conversando lá na mecânica ontem, por volta de 8h40 da noite, 9 horas. Ô, senhor Paulo, isso aí eu fico tal de mineiro. Mineiro, não, cara, eu liguei pra ele, pô. Tô com o telefone dele aqui. Se quiser, eu te mostro, pô. Não era tu, não, a gente tá me Era eu, você confundindo. escutou a minha voz, anão? Ô, seu Paulo, vou tentar resolver essa situação aí sem E morte. por que que na hora você ficou depois? Parou a minha moto ali e tava fazendo zoeira com a minha moto? Ali perto, Porque ali. ali eu tava cantando um Visão funk que eu Luquinha. fiz, que eu tava Ele tá cantando querendo funk fazer eu do meu ficar com dó cachorro. dele, não tá, Não, gente? eu tô falando a Mano, olha verdade. só, Tá esse cara, certo. ó, ele me chamou pro. Na verdade. Ó, ele tava levando um cara preso chamado CJ. Ele me viu e me chamou e falou, ó. Tem alguém querendo me pegar e tal, eu pago pela informação, 100 mil. Aí eu me maldei, aí o Bagual me Ele falou, fez ó, o isso? Paulo quer pegar esse anão aí. Aí eu rendi ele e trouxe. Foi, pô. Ele pagava 100 mil? Pra falar quem quer pegar ele, isso. Então ele já tava sabendo, seu safado. Então você já tá bolando. Então essa conversinha triste aí, ele já pensou antes, já pra caso ele seja Então, pego. salve, Nath. Agora que a água bateu na bunda, né? Agora que a água bateu na bunda, exatamente. Ah, Agora é merda, bateu fácil, né? na bunda e começa. Peraí. Meu bundudinho. Antes de você fazer alguma coisa É com a nóis, minha tamo junto. bunda, eu queria te falar. Você tá rodeado de mentiroso, hein? O pessoal 30. tá mentindo Aí, pra gente. Porra de mentiroso, Vai rapaz. chamar o servo? É, Vai chamar o servo de Deixa eu dar um mentiroso? tapa na bunda desse anão aqui, polícia, mano. Tu que é polícia, rapaz. Tu que é polícia, porra. Peraí, peraí. Peraí, Anão sem vergonha. Pô, bater na minha bundinha aí vai ficar doendo, pô. Que é polícia, rapaz. Vai ficar de bunda quente hoje, mano. Não, e pra piorar, isso aqui é polícia, vocês sabem, né? Ô, Paulo, sabe o que dá pra fazer com ele? Ah. Ó, dá pra botar. Dá pra matar ele, tá ligado? Não dá, não. Não dá, Aí, não. oi?
Não, dá pra matar ele ideia, e botar ele dentro desse vidro aqui, ó. Ele vai virar uma bijuteria. Porque, é verdade, eu vou colocar ele mesmo. Encher de forma, é do tamanho do vidro. Comida pro tigre, comida pro tigre. A faca que eu usei no dia da morte do Boltz, será que eu vou ter que tirar ela ali? Tá aí dentro ela? Aí, ó. Papo reto? Faca que eu matei o Boltz. Caralho, papo reto, mano. Aí, dá pra empalhar ele e botar ele aí dentro, mano. Não, cara, eu falei agora. Mas você tem a caixa, ó. Essa onça aqui é a onça. Quanto tempo tem isso aqui, Bagual? Sabia que nem eu tinha visto detalhes que eu limpo esses vídeos todo dia. Eu acho que botaram hoje, viu? Vamos reto. Olha, não, é o seguinte, já tinha essa caixa. Não, ele tentou manchar a imagem da majestade e infelizmente exemplo o sacrifício de pai? Virá. Ô, gente, pai de me tentar me forjar, pô, eu não fiz isso. O senhor vai ser sacrificado. Dá pra não, fazer Francisco, uma não empalhar, o Lua fechou pra descansar um pouco, ele já fez acho quase 10 horas de live hoje. Eu tenho uma roupinha parecida, eu já sou calvo. É, DRKZ, né? Deixa eu ver. Vai lá. Deixa eu ver tua roupa, vai. Pega a arma que ele tá armado, gente. Onde que é? Onde que troca de roupa? Não tem nada de aqui. Não, fica só de cuequinha aí, vai. O Paulo quer ver a pizza. Não, cara, é porque tá escrito no peito dele, gigante. Quer ver o anão pelado, cara. Ele quer ver se o gigante do peito do anão é a pica. Ah, lá ele. Ué, Manuel, vê alguém que você vê todo dia na live precisando de sub. Quem tá sem sub aí, tropa? Eu tirar a roupa, eu sou da loja de roupa. Sou da loja de roupa, é? Leve de lá. Vamos lá. Lá ele! Vamos lá ver. Vamos ver o que vou puxar a arma aqui, porque ele cuidado tá desarmado. Cuidado com esse anão aí, cara. É, traíra aí, né? Não, fica tranquilo. Cuidado Paulo, com esse anão aí, cara. Quer ver se a pica do anão é grande? Me fala, ué, tá escrito gigante no peito dele, e ele não é gigante, isso é outra coisa, né? Maior que vai a lá, pica vai. Que tu vai fazer na cabeça não é anão. Vai, não, vem essa escada aí, vai anão. Cuidado que ele sobe em moto, viu? O Tchê fez uma bagunça. Ele tá armado, tá? Ele tá com arma, esse cara. Ué, deixa eu tentar, ué. Não, não vou fazer nada. E outra, não. Eu tô lembrando esses dias, cara. Você não lembra disso? Que você matei três policiais no túnel. Reto. Você lembra disso, Carioca? Bom. Que eu matei uns polícia no túnel e ele tava no piloto metendo... Ah, é? Que você queria pegar o cara, lembra disso, anão? Você não lembra, né? Eu lembro, mas eu falando pra você, é um anão. Paulo dando tiro no banco, tomando tiro, sabia, pô. Já tem uns três dias, não. Já tá no prazo ele, já tá no prazo, pô. Cara. Eu troquei um pager com esse anão por um fuzil, cara. É muito burro, mano. Ê, Paulo, chega aqui, Paulo, rapidão, mano. Ah! Se deixar o anão de cuequinha, ele vai ter um documento maior que o teu aqui, hein, mano. Número 22 aqui. Que porra é essa, cara? Não, é porque o corpo é muito grande. Aí parece que o negócio é pequeno. É assim, né, que é a tua roupa? Ah, entendi. Não muda de cor, não? Cara, da minha evolução. Valeu, Lupe! Aqui eu tava pensando... Você tá com a mão pra trás, anão? Por que tu tá com a mão pra trás? Pegou o carro aí. Entendi. Aí tu até cortou o cabelo, né? É pra imitar o DRKZ, pô. Tô ligado, mas calma. Você imita quando o Paulo estiver aqui. Algema esse anão aí, cara. DRKZ, ó. Algema esse anão. Vocês têm algema aí, gente? O Gago tem. Algema o anão aqui, Gago. Algema esse anão aí. Eu quero saber o que esse anão quer, viu? Pega a algema dele, Paulo. Dá a algema do topo, Paulo, aí, pra gente algemar. Já dei. Pra tu ver como tu pode confiar em mim. Confiar em polícia, rapaz. É, confiar o quê, cara? Na realidade, ele faz a gente ter dó dele, gente. Mas esse anão aqui é safado. Traiçoeiro. Não, ele é traiçoeiro. Não. Valeu, Lucas. Ele é traiçoeiro. Eu podia ter fudido sua moto. Ele é traiçoeiro. Fala nisso, senhor Paulo. Você pegou a sua moto ontem? Peguei depois de muito tempo, cara. Tá. Quase uma hora depois. E ela tava estourado o pneu, né? Porque você roubou a minha moto e ficou de deboche. Agora você pelo menos assume isso, né? Calma. Ah, não, a parada é a seguinte. É pra você que era do mineiro. A gente podia fazer alguma coisa com ele, Paulo. Botar de mineiro. Botar ele comida de onça. Ai, situação, meu Deus, anão. Eu não gosto dessa música, cara. Eu não gosto dessa música. Como é isso, Paulo? Já tá envolvendo com o Paulo já faz uns 3 acontecimentos. Anão. Caminha até a frente. Obrigado, Lupe. Trono, vai. Toma aqui em cima, galera. Você já mexeu com o Paulo demais, não? Tamo aqui no beco do Paulo aqui. Ô, Red. Os caras não vão gostar disso aí, não, Red. Tá maluco? Ô, Red. Sai, Manão, que você mexeu com a majestade. Peraí, ô, Red. Você tá chorado que ninguém nunca morreu nessa sala.
Mas vou continuar. Vou continuar assim, peraí, Ô, Frango. Peraí. Ô, Red, liga pro Frank aí, Red. Ô, Red, liga pro Frank. Seu sangue vai jorrar! Ô, Mat, não arruma uma molotov, não, Mat? Uma molotov mesmo pra tacar nós, não? Boa! Teu sangue jorrou, jorrou o sangue do anão. Ô, Padre, tudo bem? Tudo ótimo, você. Desculpa atrapalhar, vim só entregar um negócio pro Neto, já tô de saída. Olha o que eu acabei. Olha o que eu comprei aqui, Paulo. 700 mil aqui, ó. Cadê? Que tiroteio esse, meu Deus? E aí? Tá vendo aí, cara? Agora o que você comprou? Parafal. Boa. Meu Deus. 700 mil. Agora o Gaguinho tá completo. Fala. Me dá uma coisa aí, cara. É, 700 mil aí, me dá que eu te repasso isso aqui. Ah, uma cara aqui, repassa, cara. Né? Fala aí, anão foi, safado. Deixa eu tirar uma foto desse anão safado aqui, cara. Esse anão safado não é de hoje, que ele mexe comigo, depois ele fica com argumentinho. O que ele fez, Paulo? Bota ele no aquário, chefe, aqui, ó. Vê se ele entra no aquário. Carro. É a Nath, tá indo embora, pô. Eu vou fazer... Pau limpinho e forte. Ah, qual é? Pegar malzão, pô. Fez tudo errado, cara. Fiz igual tu, otário. Aí, fez tudo errado, cara. Tá subindo aí o Datena aí, o Datena tá subindo aí. Tô vendo a voz do Datena aí, cara. Pô, tá subindo aí, ó. Oba. Ô, Paulo. Não é eu, né? Não, cara, não era pra te queimar, não, cara. Foi só de... Queria me queimar, né? Ô, Paulo. Relaxou já, Paulo. Queria me queimar, né? Não, pede cara. Desculpa. Foi mal. Também foi mal. Errou. Eita! Errou, otário. Não, caralho. Que é isso, cara? Desalgema ele, pai. Desalgema ele, de Costa. Ô, de Costa, vai dar de traíra, cara? Cara, ele isso é meio maluco. Pau. Maluco, pô. É a grota, pau. Ô, isso é traição, hein? Aí, ó. Só não vou aparecer porque chegou gente do teu rei, tu tem que recepcionar os caras aí.